Okay, my name's Clay, Clayton. Okay, short, people call me Clay, Caesar. I'm from Brazil. I came to Japan 20 years ago. In the past, I never had like some prejudice against tattoo, but I was like afraid to do because the society. Once I started working here, my mind changed in the way that I don't care anymore, actually. I prefer, I'm not comforting to the society anymore in this aspect. I didn't change myself. I'm the same guy who did the same things. And I just have something in my body. Nothing more, nothing less. So I wish more people knew about that. So yeah, basically that. Eu sou tatuador há mais ou menos 9, 10 anos e eu vim para o Japão em 2002, eu vim para o Japão em 2002, fiquei até 2009, voltei para o Brasil e fiquei no Brasil de 2009 até 2014, voltei pro Japão de novo como tatuador e tô aí tatuando. Eu acho que pro ponto de vista tatuador japonês e até pessoa normal japonês, cliente japonês, eu acho que não é tão bom, assim, acho que é um ponto de vista ruim, né? Tipo, eu acho que eles não se misturam muito, né? Mas eu acho que eu, estando aqui no Japão como tatuador, pra mim, como business, é melhor pra quem me vê de fora, né? Tipo, vai do Brasil, quem tá me vendo trabalhar aqui, pra mim é melhor, né? Pro meu status, né? E eu vejo esse ponto de vista. Pra mim é bom pra quem vê de fora, mas quem tá aqui dentro, o japonês mesmo, como tatuador e cliente, eu acho que não me enxerga como eles enxergam os tatuadores japoneses tradicionais, sabe? Mesmo se eu fizer uma tatu japonesa, os caras, a primeira coisa que eles vão fazer é tipo, ah, mas ele não é japonês, sabe? Eu acho que tem esse ponto de vista, assim, ó. Eu vejo assim, né? Vai ser só temporário ali, né? Para as Olimpíadas. Depois acho que eles vão fechar de novo, né? Acho que eles vão abrir, tipo, os lugares para os turistas frequentar e depois acho que vai voltar a ser o que é o Japão mesmo, né? É o meu ponto de vista, né? Ernesto Higa to moshimasu. アルゼンチン出身で、日系人ですね、日本に来たのはもう28年前日本に来てもうこの仕事は大体タトゥービジネスはもう20年近くやってます。でタトゥーサプライもやってますし、でこのショップのオーナーまあ、マネージメントやってます。2002年から2015年までみんな普通にやってましたんですけど、アートメイクの問題で、大阪でタトゥーアーティストが、多数、まあ、7件ぐらい摘発して、で、捕まって、略式起訴で罰金を払うようになってますね。で1人だけがこれはおかしいと思って裁判を起こしてます。で今は裁判中です。で判決で9月27日に
判決で司法ということで、有罪になってます。でそれを控訴してまた最高裁まで行く予定ですね。でそこで法律が変わる可能性もあります。É difícil porque agora a gente está tentando fazer licença para tatuador, né? Só que o governo tem que aceitar isso. Então, se o governo fala que tem licença, que vai fazer uma licença especial para tatuador, eu acho que pode mudar a mente das pessoas. Maybe things will be a little bit more comfortable for people tattooing in Japan. It's a long term.